Comendo torre de chocolate, Paris. tá ligado? Dá uma dentada aí pra ver se é. Logo no cabeçote. Ixi. Logo no cabeçote. Meu Deus. É bom? Você sabia que era de chocolate? Hã? Sabia que era de chocolate? Sabia. Eu vi Primeira ontem. qualidade. Mas, mano, essa torre... Literalmente comendo Paris. Duda, dá uma dentadinha, vai. Ai, gente, o chocolate daqui é mais gostoso. Ó. Ai! Não, morde até aqui. Melhor. Eita! Luan, você adora chocolate que eu sei. Lá. Emocionou foi Eita! Guloso, Álvaro. Amigo, não vamos não passar essa vergonha. aqui pra ver se não cabe. Gente. Que pessoa baixa é essa? Vai sentar lá. Ramon, falta você. E... Pão. Pão. Sasha não aguenta mais. Sobe, Sasha, sobe.